pessoal, Rafa é com o canal de resenhas de Daniel dos Livros. E no vídeo de hoje, quarta-feira, é dia de resenha de livro nacional. E o livro da vez é Interligados, do autor Felipe Salomão. Aqui nós vamos conhecer cinco pessoas: Fernando, Ana Paula, o Caio, a Verônica e o Alfredo. Todos eles receberam um bilhete. Nesse bilhete constava um endereço e um horário em que eles deviam estar nesse local. Todos eles vão, descobrem que é uma cabana, uma espécie de cabana ali, e de repente os cinco são trancados ali dentro. E a partir daí a gente começa a conhecer esses cinco personagens. Aparentemente, no primeiro momento, eles não se conhecem. Eles não se conhecem, não tem nenhuma ligação, só que à medida em que eles vão contando as suas histórias pessoais, que a gente vai descobrindo ali quem é quem, as histórias deles começam a se cruzar e eles percebem que eles estão interligados, o título do livro. É muito interessante como o autor consegue fazer essa conexão. Os cinco têm histórias muito, muito, muito interessantes, muito surpreendentes e muito pesadas. A cada vez que o autor consegue cruzar uma história com a outra, a trama vai ficando cada vez melhor, porque são conexões muito fortes, não são conexões rasas, não. Os personagens ali têm conexões muito fortes e deixa tudo muito bom. Então a gente vai acompanhando aí a história dessas cinco pessoas, né? E ao mesmo tempo, uma coisa que eu gostei muito no livro, o autor vai trazendo pra gente algumas reflexões. Quando um personagem conta uma passagem da vida dele, o autor vem com alguma reflexão. Só que não é uma reflexão de frase feita, não é uma reflexão rasa, não é uma reflexão de demagogia, nem nada disso. Pelo contrário, são reflexões que vêm te dão um soco no estômago para você pensar ali, para você ficar refletindo realmente sobre aquilo que está escrito. Então eu gostei muito dessa dinâmica, dessa estrutura que o autor colocou no livro, de a cada vez que um personagem passa por um conta por alguma coisa séria, pesada que ele passou na vida, o autor vem com alguma reflexão, uma coisa bem filosófica mesmo. Mas nada chato, nada maçante, nada piegas, pelo contrário, muito, muito bom, muito, muito interessante. Então eu gostei. E o final desse livro, quando a gente entende ali o porquê dos cinco estarem ali naquela cabana, realmente é surpreendente. É muito, muito bom. É uma revelação ali. Eu suspeitava que poderia ser aquilo, a partir de um dado momento da leitura, que falei, eu acho que pode ser tal coisa, e realmente é. E fica muito bom. Um final realmente muito surpreendente e muito bem montado. A trama toda é muito bem montada. Eu gostei muito do livro. Gostei mesmo. É um livro muito diferente. Acho que é o livro mais diferente que eu trago para vocês assim aqui no canal, que eu faço resenha, por conta dessa estrutura que ele deixa. Ele tem a parte do entretenimento, vamos dizer assim, né, que é a trama dos cinco, do porquê os cinco estão ali naquela cabana, a relação entre os cinco, e ao mesmo tempo o autor vai deixando reflexões ali, pensamentos muito pertinentes, muito, muito bem encaixado tudo ali entre essas duas estruturas dentro da trama. Então, para mim, o autor foi muito feliz em fazer isso, né? Ele mexe com a sua cabeça, literalmente, de todas as formas possíveis. Ele te entretém e também ele te faz pensar. É um livro realmente que te faz pensar muito. Cada pergunta ali que ele deixa, eu parava e falava, nossa, mas é verdade.
Eu tenho que pensar sobre isso também, né? E é um livro de uma linguagem muito simples, muito direta, sem enrolação, sem ficar floreando as coisas, pelo contrário. Como eu falei, ele é muito bom na escrita. Para vocês terem uma ideia, o livro não chega a ter 200 páginas, eu li o livro em pouco mais de 2 horas. De tão bom que eu achei que eu não conseguia largar o livro, porque eu queria saber o que estava acontecendo com aquele símbolo. E essas reflexões que ele deixava ali realmente eram muito, muito boas. Então, leiam Interligados, realmente é um livro que vai te fazer refletir bastante sobre muita coisa, além de te entreter com uma trama muito bem construída. Dito isso, muito obrigado por estar aqui. Deixa seu like, seu comentário. Se está aqui pela primeira vez, se inscreve, ativa o sininho. Tudo isso me ajuda bastante. Muito obrigado. Tchau.